Divulgando nas paradas. Alô? Esperar um pouquinho quando o pessoal chega. Deixa eu abrir um negócio lá pra fazer as apostas. O Mario e o Memai estão aqui já, beleza? Abrindo a stream da Gensou e aparece o negócio. Família White. Ai, mas que burro que sou, meu Deus. Tá bom. Ok, agora sim. O microfone estava no notebook e agora está no headset. Agora está tudo bem. Pera.
O áudio deve estar ruim ainda. Olhozinho. Pera, tá ruim agora? Isso! É. Clã White, Clã The Hood. Depois eu vou contar a Deep Lore do Clã The Hood. Ah, beleza. Vocês têm ideia de... Eu quero refazer esse wallpaper da Remilia. Mas é que eu achei tão bonita a arte de trás. E eu queria muito o meme de ter algo mexendo. E eu deixei o guarda-sol dela. Mas... E aí deu tanto trabalho que eu deixei. Mas eu não sou particularmente orgulhoso dele. Meu Deus, sim. Caramba, tem até uma parte bonitinha na música. Digo, quietinha. Esperando o Memai. Oi. Ah, é a Memai, desculpa. A Memai. Ô, Mara. Schoolgirls. Schoolgirls começou a streamar agora junto com a gente. Assim. Então, uma grande batalha por viewers. Ai, Luizinho, para! Assim não. Tá. É, vai ser o Maru contra a Memai. Não mesmo, nossa. Não mesmo o quê? Ai, para, bebê. A Gazik do Gansou. A Gazik. Gazik do Gansou. Você quer dizer tipo Gazice, só que sai Zik? Ó, ele jornada. Opa. Quando tem mais o mesmo impacto, é. Infelizmente você perdeu aí. Ai, por que, que o negócio de falar inglês ainda existe? Né? A gente tem que colocar tipo 50k ticket de um. É, uma entrada do bago em um campeonato. Gostei dessa. Ai, gente, mas eu participo de campeonato toda hora. Nem vem. Ninguém ia comprar isso. 50k, escolha o único gênero de música que vai tocar no VG esse dia. Isso é um problema? É Love Live. Love Live. Meu Deus do céu. Vai ser igual. Normal. Vai ser igual o primeiro que BGs, né? Tipo, só Bago Eremes ali e o Luizinho. É,
É, parece que você conseguiu conectar? Sim, eu tô vendo o delay test dele aqui. Dos dois. Você não? Aham. Uhum. Ok. Então, eu nunca, sendo sincero, eu não assisti muito do Omaru. Eu já vi a Nemai jogando várias vezes. Mas o Omaru, inclusive, eu me surpreendi que ele jogava de Yukari. Eu vi ele jogando, mas eu nunca peguei pra expectar, pelo menos. Você já tinha visto? Não, são pessoas que eu já tinha visto no chat, mas nunca tinha visto gameplay direito. Acho que no máximo eu já vi um pouquinho da swap da Memai mesmo, mas de resto, tô muito fora. É, então vai ser uma experiência nova pra nós dois. A gente não sabe muito bem o que esperar. É. Ah, deixa eu colocar as bets. E eles já vão começar, já deram um bora. Eita, então deixa eu colocar primeiro. Vejamos. Dá uma analisada nesses decks, vamos ver se eles vão se manter. Deck de Yukari bem relativamente padrão. Tem só a skill 6 mais 3, tirando só spell. E o deck do Memai, da Memai, é um deck de alto 6 mais 3, long limbs, ao invés de anel. Respeitável a opção, e Jade também, que talvez funcione nessa matchup. Eu não acho que vai vencer muito bem as bullets da Yukari, o Alt 2 3 da Jade, mas vamos ver. A Emma já consegue um hit, não conseguiu o limit, volta pro neutro. O Maru fazendo a estratégia lendária de voar pra cima e pra baixo. Não conseguiu limitar do 5C porque tava no corner. Porque a gente começaram as bets, quero ver todo mundo gastando tudo. 6 highs e todo ali. Backdash da Nemai, levou CCC. Esperou um tech, não teve tech. Neutro. Um bom CCC nas bullets. Surpresa que deu rain. Snipe de OCC da Quaco. A pressure, isso não era tight no início. Ai, Ele não tinha fly pra ir embora. Se colocou na frente da Yukari ali. Mas agora a pressure é da Yukari. Bom chicken block pra fora com fly, hein, no jogo. Tá fugindo com as tools que tem. Ui, oh, meu Deus! Loco 5 do 3A. Conseguiu recuperar um pouquinho de vida ali no Red Fog e já equipou o Lund, nem tinha visto. Só que sendo bem sleeper ali nas coisas. É. Tem que tomar cuidado com esses long limbs tão perto assim da Yukari. Equipou o Ancient Jade também. Isso vai ter uma boa diferença. Essa batalha. Esse round tá demorando demais por causa do Heavy Fog, que eles estão trocando vida. Batalha com o Swaco já sabe, né? É, não tinha Spirit pra limitar a Memai ali, infelizmente. Levou no End. E vai levar no 5C, depois. Conseguiu confirmar ali o Amaro. Eita, tinha tirado o chat. F5A. 3A, não teve. Pressure agora na Memai. 6-2-3. Nunca tive 6-2-6 sendo usado nessa pressure. E o mesh do Amaro foi suficiente. A pressure da Memai foi muito boa, só que ela devia ter continuado com 5A ali. Long Lane servindo de Isso aqui não foi tight. Ela tá usando essas pedras aí muito em cima, né? E é só esperar. É. Aí, pô. Não consegui converter por um triz. Eu não consegui evitar disso. Um hit meio torto mesmo. Long Limb, 6-6-B não pegou, bastante long block, nossa, mas conseguiu pular pra fora e dar 6A. Olha o F5A, ele já 5A. Quem tá conseguindo mais os 3 hits tá sendo a Memai dessa vez. Nossa, Long Limb não tira muito dano, mas... Scotch isso. Só que pode se matar, velho. Vamos ver. Vamos ver se ela se mata no Scotch isso. Até então tá aproveitando os Koshin Sun pra dar dano no mano mesmo. Nossa, deu 3. Pressure, daí o Kari. A reversal. Eu sinto que ele poderia ter dado o jump pra fora ali naquele 5B. Ah, essa reversal não é tão rápida, não tenho certeza. Pressure Memai agora. Midscreen, uma das melhores fast midscreen do jogo. Esse 6-2-3 é um pouco questionável, porque
Você tem que lembrar que se você tá usando long limbs, você não vai querer usar 6-2-3 em pressure, em contrapartida ao anel. Porque não é tight, você não. Você dá espaço mesmo pro inimigo fugir. E o Amaro não tá reagindo muito bem. Boa pressure ali. Olha isso, meu pai. Conseguiu peitar ali o match. Conseguiu e conseguiu limite, nossa. Caramba, incrível. 5 kills chegando. Long limbs, tá, infelizmente. O Amaro pode respirar. E conseguiu dar o snipe. Springlist Reis ou não, o snipe é pra todos. E é isso, a primeira partida vai pra Memai. E agora que eu tô vendo que vai tá sem rangue que nem bomb. É, só tem só coin. Só na coin mesmo. A defesa da Swaco é bem boa já por si só também, né? Mas vamos ver se contra Yukari pode ser um problema maior. F5A, não vai conseguir manter a flecha depois. F5A não tem follow-up melee que pune Radiant. Sprinkle e o snipe de J8A. Tô sentindo um pouco de falta de bullet por parte do Amaro. Que aí o cara tem as bullets que conseguem vencer muito bem as bullets da Swaco. É, imagina que deixar as bullets no meio da tela possam dificultar muito, né? Porque você tem que deixar o negócio meio overwhelm. Eu acho que é onde a Yukari tem vantagem nessa matchup, no neutro principalmente. Mas nossa, também que a pecha da Yukari não é muito problematizada pela defesa da Swaco. Não, não vai ser, quase. Pressure. Isso não era tight. Ai, meu Deus! Ele deu um mesh ali. Nossa, quase uma conversão linda da minha mãe. Fazer um replay disso. Caramba. J4-4, J6-A, meu mãe. Ele pegou a tentativa de mesh do Amaro. Bastante long block. Nossa senhora! O Mai tá tentando muito machar nessa pressão, ele tem que aprender a tentar fugir mais com o Graze. O Crash da Swaco já é muito forte. Ah, esse Song Box. É. Excelente limit! Caramba, linda! Olha isso, praticamente um cover ali! Nossa! Ele tentou dar 6 anos na Crash de Bullet da Swaco. Eu vou encerrar uma pressure muito anti-Omaro agora. Eu vou encerrar essa match, porque senão vai ser só 100% pro meu pai, porque o que ela tá jogando, meu Deus. Pois é. O Omaro realmente tem que variar o jeito que ele sai da pressure. Eu não sei se ele tentou sequer da BE também ali, né, em um momento, porque parece que realmente foi só. É, ele tentou sair só com a mecha. E contra a Swaco, isso é extra difícil. Às vezes é muito questão de o que você tá acostumado a enfrentar, né? Às vezes dava certo contra seus oponentes, até então. Mas até 10 é coisa pra adaptar, então. Tudo pode mudar ainda. Ah, errou o J5A ali. Se eu tivesse acertado o J5A, ele ia ter a pressure. Nossa, 3A. Pegou no finalzinho da AirTag com o J6A no último hit. Ah, não limitou. Olha, bom uso de CC. Isso, mandar a bullet. Nossa, o Mago tá aprendendo. Bom J8A. Face program. Conseguiu acertar, né? Mas ele não vai conseguir o limit, nossa, que não fez. Ah, ele podia acertar do antes, quem tinha vantagem ali era o Amaro, só que ele não reagiu rápido. Fecha pro 6. Ai, meu Deus. O ok. Demais, ele tentou 6A de novo, ele tá tentando muito sair com 6A mesh. 6A mesh nunca deveria funcionar na flecha de Swaco, eu acho que nem nos spots mais. É muito arriscado, o negócio demora e. Mais grande, é.
Oh. Ele deu um CC ali. Dessa vez funcionou porque a Neymar cancelou, não sei se é. Foi mais punish, né, do que realmente. Um gap ali. É, punish de não teve cancelo também, tipo, foi um punish de um erro. É. Ok. Não consegui converter. Tava esperando o tech. C6B ali no chão. Spring Aid vai chegar. Deu 6-2-3, velho. Conseguiu punir com 6-6-C, o Amaro. Já acabou o Edith, né? Isso poderia ter sido raidampado. Ok, sendo bem mais paciente, mas ainda tem que sair em algum momento. Ali no momento que tinha o Melee. É difícil mesmo. Meu Deus! Cancel! Não creio! Que isso? Ela fez o Land Cancel quase perfeito, só não foi perfeito porque gastou a carta. Mas, tem que ser só um pouquinho e depois cai, né? É, mas foi o suficiente pra matar, e é isso que importa. Sinistro, mano. Conseguiu o Perfect Crush e teve o Land Cancel. É, derrubei um segundo. É, o Maru dá uma respirada agora. Consulte o seu eu interior. Vamos que vamos. Já começou bem pra ele, limitando. Mas uma das dificuldades que a Soaku tem é deixar a pessoa no canto. E ao mesmo tempo, o Omar parece que tá cedendo muito rápido pra ir no canto e dando a vantagem pra ela da Fresh. Mas agora é Typhoon. Uou! Teleporte. Typhoon, nossa. Quem tá na vantagem tá sendo o Omaru nesse round, né? É, o Omaru começou muito bem. Bom, consegue ter momento. Ele tem que lembrar que esse J8A ele tem que fazer mais 236C às vezes, ao invés de B. Porque tá acertando counter hit lá, né? Porque é o counter hit, né? Agir. Ah, isso poderia ter matado. Ele acertou bem na pontinha, mas poderia ter pegado um hit ali. Se ele mandar bastante bullet agora e jogar safe, ele provavelmente consegue fazer a Neymar cometer um erro. Interrompeu. Descendo. Ah! Por que defendeu? A vantagem era dele. No 6A, alguma coisa. Oh. Pegou nas bullet ali no snipe. Nossa, pegou. Pegou por um triz ali, pra ver só as pedras. Tchau, é. Ai, meu Deus. O bom J2C é a ideia. Bomba é da minha mãe. Ah, meu Deus, Omar tem que tirar essa mão logo, usar essa level 4. Será que vai tentar? Conseguiu o loop! Acertou o loop muito bem. Conseguiu 2,7k com border resist. Ai, ainda vai atacar nada. Não. Tanto no makeup. Foi atingido ali pelo Miri. Conseguiu dar o chicken agora. Mas voltou pro chão. Uou! Bom 3A ali no CC. Tá sem spirit, Amaro? É difícil dar Graze no Long Lambs. Nossa! Mas também tá sem spirit e não conseguiu punir o Airtech. Isso era um bloco bom, só que ele foi muito devagar. Ah, meu Deus, o Omaru não pode defender errado agora. É, mas ele também tá com a reversal. Mas o bom J8A prevenindo o avanço ali do Omaru na onda de bullet. Long Limbs tem um cover muito bom. Bullets? Ele tentou um C6A, foi no chão. Ele tem que usar essa ult, né? A Neymar tá dando muita oportunidade pra ele usar. É, tá com muito medo. Um 236C, acabou saindo 6-2-3-C. Ah, ainda tá no finalzinho do Zac Defense. Ah, é ou agora? É, esse 6A foi bom. Viu que tinha rifado ali. Bom, 3A, vai conseguir o limit? Não, achei que ia pegar.
É a versão B, ele só errou a versão mesmo. Ai, meu Deus! Não, ele esperou ir até o chão. Quando essa spell chega até o chão, ela não é punível. Isso é, tipo, muito game knowledge, que okay. É difícil ter logo de cara, ainda mais se ele não enfrenta muito só. É, Swaku é campeã disso. Não, o Mar... Não vou com reversal na mão. Usa isso e... É, o Mar leve... não tá conseguindo usar meter de jeito nenhum. É, ele tem que usar, levar punish do que morrer com o negócio na mão. Porque pelo menos levando punish você vai entender melhor quando que você pode, quando que você não pode. Pode dar a chance de dar certo. Uhum. Nesse jogo eu acho que as pessoas sentem muita negação em usar reversal. Porque eu acho que você parece meio bobo demais quando as pessoas baitam. Tipo, eu acho que é extra nesse jogo, porque... Porque nesse jogo as reversais com meter são muito mais puníveis. Em outros jogos, normalmente, quando você tem uma reversal com meter, é mais ou menos safe, não necessariamente safe, mas... Você não parece um completo bobo. Sim, às vezes tem muito tempo de animação também, né, essas coisas assim. É. Eu não sei se isso é... Se eu tive um read certo de por que as pessoas não gostam muito de usar reversal nesse jogo, mas eu acho que é uma negação que algumas pessoas devem ter. Bom, CCC. Nossa, tentou um J8O ali, não cansou, mas o J8O da minha mãe pegou muito fácil e conseguiu limit ainda, nossa. Ok, bem, ainda defendeu. Não é todo mundo que vai defender aquele J8A não, que ninguém espera. Bom J2C. Nossa. O Mario com bastante dificuldade de manter o momento, porque ele não tá conseguindo acertar muito bem o mid, do que Zen. Ah, 6A. Se fosse um 6A ali, quem sabe. Ah. Rifou, mas o Mario não tá punindo. Pegou no finalzinho, é. O J6A da Swaku é bem active e tem um range bem grande. Caiu na pressure da Swaku. Depois do sapo dá pra dar BR. Foi um bom BR. Ele levou o hit ali, mas... Mas ele conseguiu sair decentemente. Ok, vazou. Nunca punido. Vai combar. Ok. 2,7k. Mas aí que tá, o Amaro já deu muito espaço pra meu Mai logo em seguida. Parece que nunca mantém uma block stream. Tem que aproveitar. Né? A pressure é forte, daí o Kari. Isso é Sun Shower. Se ele não der BE, ele vai levar infinitões. Isso é de graça de sair. Ah, não! Mas ele tem que tomar chefe 5A. Claro. Louco, louco, vai. Bom snipe. A Jade dando um out sniper. Nossa. Já deu trade com o Cebu. Sim, Jade é uma das skills mais densas da Swaku. E todo o propósito de usar a Jade, na verdade, é você dar out dance em algumas bullets. Ah, ele não continua na pressure, ele tá forçando o chicken na minha mãe, só que ele tá depois, desistindo da pressure. Depois. Ele sai como de volta pro desvantagem, Ó, isso vai pegar. Matar? Não, nossa! Por um triste. Ok! Walk forward! Por um walk forward na minha mãe. Eu acho que ela ia estar achando que ele ia pra trás, e aí ela foi pra frente, e se ia criar. foi. E a Swaku comita pro walk forward dela, sim. Ela cacetada de frente por causa do comita. Pressure, Tempest, já tá no corner. Mesh deu certo essa vez, mas se atrapalhou na pressure. O J8A não pegou, mas o J8A não pegou.
O Mario já tá com a reversal carregada também. Eu me pergunto se ele só quer, se vai querer usar ela como... Ele tá esperando um tech, eu acho. Porque ele tá sempre esperando, sempre, tipo, do outro lado, né, da tela. Aham. Uhum. Né? Eita. Nossa, do 3, do 6CC. Ok, esse tem que foi interessante, mas ah, esse J6A. Ah, essa era a percha, demorou demais pra dar o J6A ali. Já tá com a level 4 na mão. Bom, 6A, isso é um limite. Ah, não. Ele tá de novo com essa mão de level 4 e vários level 1. E vários level 1, é. Ai, meu Deus. Ai! Nossa! Isso é punível. Tinha dado até um slowdown, achei que ele tinha usado a level 4 mesmo. Nossa, 6-6A. Ele tá usando 6-6A pra interromper o 6-6B da Swaco, que é bem corajoso. Ai, meu Deus. Eu acho que eu não tentaria fazer isso de maneira alguma. Mas tá dando certo? Não matou. Ok. Tá rolando. Disputa de neutro agora. Nossa senhora. Ai! Ai. Tem que usar a bomba, ele quer usar a bomba. Ai, parou! Ele usar a bomba, excelente bomba. Bom. E o Snipe pegou. Ok. Primeiro vitória do Amaro, essa foi boa. O Maro tem que tá reagindo. Fortes emoções aqui. E vamos. Deixa eu ali. É. Quase 20. Isso é um whiff. Ok, combo. Vai conseguir o combo do corner. Limit. Ai! Isso ficou. Deu high profile. Unindo o meet da Swaco ali. Nossa. Tinha dado pro outro lado. Ok. Bom, Bé. Excelente, Bé. Foi realmente no momento certo ali. O J6A não foi o melhor do... O Mai conseguiu capitalizar disso. Level 2 já, demais a que preço. Ah, ele resolveu usar RAM, só que teria que ter cancelado bem mais rápido. Nossa! Counter hit J8A, novidade, from downtown. O alto. É, tentou dar dash, não sei se vocês vê. Bom, vai okay. Ali. Ah. Caramba, bem mais virou. Ele tentou baixar 6A. Conseguiu o limite, né, Memai? É, a Memai... Quando tem Jade... É um nível muito mais alto de gameplay. Do neutro dela. E pressure vai levar, nossa, é. J2B ali, tinha bastante bullet da Swaco já. O long lane já tava na tela. Essa pressure foi... Ok. Ah, não conseguiu o limit, não. Tentou punir um airtech ali, mas... Opa, ok. Conseguiu o land cancel. Pressure sem fim. Ah, é agora. Isso. Ele conseguiu fugir, ok. Nossa. Aproveitou a oportunidade. Nossa, conseguiu o limit ainda, muito bom. Esse pulo, certo? Previu que a minha mãe ia pular logo. Segundo rede chegando. Dá pra se converter com a spell, ok. Bom dano.
O 6A, muito corajoso ali. Se o Neymar tivesse dado o 6B, teria acertado. Se ele desse tech, não tem como dar tech, na verdade. O atleta lá tem um tech infinito em contra hit. Ah, o Mario podia ter batido ali. Enquanto isso, o Amemai vai recuperando vida no Calm. O Mario tá dando muita oportunidade pro Amemai bater na flecha. Ai meu Deus, ai meu Deus. Tem bomb! Ok. Boa bomb pra sair. Vidas disputadas. Ai! Se quiser, for. Cadê as bullets do Mario? Ele tá só mexendo. Caramba, Bad Apple, e sem bullet? Não puniu. Os dois com muito medo. Tem peste. Ah, meu Deus. 2D não vence em prioridade. Das bullets da Sokka. Só as 6 bullets daí, o cara. Se ele queria aquele ângulo pra baixo, ele devia ter usado o J2C mesmo. Tá rolando uma respirada. Tela preta do vácuo. Agora vai carregar. Okay. Nossa, acho que foi o spec, né? Porque a gente já tinha lá 10 anos de partida ali. Super limite. Dá pra fazer uma conversão um pouquinho melhor que essa. Depois o Eremes dá as orientações. É, imagino que... Usar esses 6 ou 6 ali seja ruim também pra Oki, porque gasta muito tempo. Sim, e é menos dano também que o geral, assim. É menos dano e atrapalha o Oki. Cara, ele é dando só 5. Pegou com o 5C, talvez o tentativo de match conseguiu limitar a minha... A data de nascimento minha, 1996. Quer dizer, é isso, eu nasci em 1996. Eu confundi. Mas tá sendo um perfect, né, Mario? Então o Mario não conseguiu tocar nela. É, e pelo jeito, se ele não sobreviver, você sobrevive mesmo. Excelente BE! Excelente BE, excelente escapada também. Só que agora tá muito difícil pra ele, porém. Oh! Ele deu hard land ali e acabou. Tendo um problema em acertar o Miri. Não. Uou. Isso era uma conversão, só que é bem difícil. Oh! Nossa, ele é um Ai, que situação. Só vocês já foi punido. A sua matemática tá quase perfeita, Luizinha. Tem 24. Ué? Só ficou parado ali. Deve ter saído. Deve não ter saído alguma coisa, na verdade. Fecha do Amaro. Isso vai combar. Ok, deu limite. Bom no J8A. Neutro. Ah, era difícil saber pra onde ir ali. Nossa senhora! Ele tentou dar um 5A e a Swapa que não levou o 5A. Isso okay. Aqui. Não é. Ele não tentou combo mais avançado. Ok, ele tá com Objective Border. Primeira vez que eu vejo ele com Objective Border e agora ele vai utilizar esse tempo pra fazer o negócio. Muito quando ele usa meter. Não imaginei que não fosse conseguir. Tipo. Você precisa timear muito bem as bolinhas ali. O negócio é ficar andando de um lado pro outro, pro pelo menos dar cross-up no input da SWAT. ele tinha o hit, ela whiffou na cara dele.
Ok, ai, ah, então. J5C. O oh, quê? Dessa vez deu certo, né? Porque que ela coragem. Jade, né? É. Eu não sei se é bom ou ruim, porque aí vai reforçar a ideia de que ele deveria fazer mais. Não deveria ter acontecido. Sendo que não deveria acontecer. Ai, ai, ai. Nossa senhora. Ai, não. Eu não acredito que ele não tá morrendo. Ah. Ele conseguiu evitar tudo no Spring Race, mas não é Spring Race mais. Nossa ele senhora! Ele poderia ter punido isso. Ah, não, X-Punish! Ele deveria ter reagido com Dash, não com Chicken Block. Ah! Com uma bullet voltando. Ele nossa senhora! Trágico. Chega pouca vida, os dois começam a jogar ali, só um neutro de sniper um do outro. Tá muito difícil. É, o Omaru quer ficar jogando futs, né, mexe. Ao mesmo tempo que tem isso, Eremes, eu me pergunto por que ele não tá tentando manter a ofensiva, né? Ele não tá, tipo, mantendo a pressure. Usualmente, tipo, o problema do soco é que tem ground tech. E ele, ou ele tá esperando demais o ground tech, que é uma coisa específica do soco, que ele não devia estar esperando, eu acho. Ou ele devia só, tipo, tá mantendo a ofensiva no neutral tech mesmo. Pode ser várias razões, a gente pergunta pra ele depois. Ele tava jogando de Rain, ele começou o card em pouco tempo. Ah, então, eu tinha visto que ele tava jogando de Rain, né? Talvez Raul minha substituição. Será? Não, acho que ele talvez ele vá manter o card até o fim mesmo. Porque afinal de contas, isso também é um treinamento, né? Então, ele querer jogar até o final de o card é um plano. Pode faz sentido. Boa conversão. Bom high jump pra fora, não foi true ali. Nossa, pegou no 2D. O J8 tá counter hit, sempre tendo esse problema. Ele tá cancelando rápido demais no 2-3-6. Ah, isso era uma conversão. J5 a counter hit. Nossa, se usar. Heavy Fog. Isso pode ser vantagem pra Memai. Depende da quantidade de hit que ela conseguir, nossa. Bom 3A, ok, versão C. Conseguiu knockdown. Só que ele sempre afasta do neutral tech. Isso não conseguiu punir. Função, J4. Ai, nossa. E muito bem reconhecido ali da Memai. Conseguiu combar bem seu tal negócio. Sim. Nossa, defendeu tudo ali. É verdade, Luizinho. O fatídico número está chegando. Usou. 2D. Ele tá tentando dar anti-air, só que se a minha mãe tá spamando bullet toda hora na tela, não vai dar certo. É um interrompendo o outro. Aí não puniu o land do Omar. Se pegou, foi defendido. Meu Deus, a bullet tava ativa ainda. Tirou 196 de dano. J8A não pegou. Oh. E o 6A? Nossa, 6A. Talvez uma tentativa de high jump ali do Memai. É, pegou no. A Lily. Começando. Nossa,
Ok. Foi um bom hit ali. Ah, ah errou. O hit de CV3C. É. Ó. Boa pressure. Ah, não. Não é tight isso, ela pode dar regando. Ah. O jogo foi atingido, tirou 1995. Quem que nasceu nessa época? CDB. Nasceu em 1995. Aí, ó, lag. O Bitch vai, tá chegando. Vai ser Typhoon. Vixe, eu vou fazer data de nascimento de todo mundo aqui. Quem que nasceu em 710, hein? Ui, o Cezar errou, ele não conseguiu evitar, então... CV. Ai. Nossa. Na cara da Memai, pronto pra levar punch. Rup. Muitas pedras. Nossa. Assim, com a da sua aqua é bem maior que a da Yukari. Isso não é tight, ele pode dar high jump todas as vezes. Ok. Nossa, pegou. Oh! Bastante long limbs na tela. É um skill que tem um cover bem decente. Ó, oh, pegou. Nice limit. Fazer o que quiser me continuar de 3D. Só que não vai manter a pressure. É difícil usar bem essa carta sendo iniciante. Ah, com certeza. Ai. Carta pra... Vai levar a crush. É. Carta pra iniciante é a carta de confirmar em spell. Tipo dano. Uhum. Porque, igualmente, carta que exige pressure, assim, neutral killer, essas coisas até são bem confusas pra quem tá começando. E aí talvez seja um aspecto em que Yukari não é um personagem super... É, indicada. Meu Deus! Friendly. Vocês lá? Ah, não consigo fazer perdão. Pegou de costas os Jotas. A minha mãe fez a pressure toda de costas, velho. Olha só. Porra, boa, que lindo. O Luizinho tem que lembrar da SS também. Ok. Nossa bomb, é. Que boa bomb. Infelizmente acabou o Heavy Fog, então o Amaro não vai ter aquela... aquela comeback mechanizinho. Diamond Dust. É Diamond Dust! Aproveita o knockdown! 6-2-3-B! Ai, meu Deus. Ele devia ter dado... da dash embaixo da stock da C23B. É, eu quase achei que ele ia ser punido por esse backdash, mas não foi, te pegou. E ui, o 7-1 vem. Pegou no high jump e o 7-1 está acontecendo real. Não é mentira da Globo. Quem sou, né? Falando em um F, gente, não esquece que os subscribes agora estão mais baratos, hein? Ó. Oh. Sabe o que isso significa. Quem quiser conseguir uma tier 2 aí de subscription, vai ter um Gensou 1F. Eu não coloquei ainda, mas é um plano. que foi, Hagen? O que foi? Eu não tô cobrando de ninguém, não. Eu tô só falando que eu vou colocar o Gensou 1F como tier 2. Uou! Prime Game! Viu só seus bobalhões? O Sam é based. Mas sério, valeu, Sam, é nóis. Twitch Crime. Nossa, quase que empurrou o River, empurrou pro Jazer ali. O que que tem?
Venha fazer emoji de E2. Por acaso te machuca fisicamente, Luiz? Venha fazer emoji de level 2? O cara que deve falar pra frente do Luizinho, assim, desse arco da E10. Porra, que valeu! O Rodney se inscreveu por 2 meses. Gente, assim, vocês não me sentir mal. Para, não se corta, vamos ver a FPS. Bom, vocês. Nossa, se ele conseguisse converter disso, seria bem louco. Ele tá upando o 623, sim, apesar dele não tá usando. Tentou 6A ali. Um pouco futsis demais. Bom hit. Oh, JQA. Era da Storm, ele poderia ter convertido. Duvido, CDB. Ok, pressure, vamos lá. Pressure. Lupana descia. E o Crush vai conseguir matar no level 4. Bônus da level 4. Excelente. O Maru tá recebendo o poder do 7-1, hein? Ah! Se fosse um J5A. Devia ter dado com o J5A ao invés do JPK. Surpresa que aí o cara corrigiu ali. Deus, chicaria caipira, valeu! Miojo! Olha, o Precious do Omaru nessa partida! Acordado! Hype Train! É Hype Train, isso é do Hype Train! Cadê? Vou me inscrever aqui, peraí. Ah, ele levou o crush. Bom match ali. O crush não tava legítimo. Tá nível 3, o 623. Nossa, já tô entrando. Não sei se 6A. Levou. Não levou limite, não. Levou long limit, mas não levou limite. Nossa. Dois círculos com anti-air, muito arriscado ali. Nossa. Ai, já tô entrando. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? Bom match da Neymar ali. O Mario claramente errou no Aerial. Tô acertando, só que ele nunca converte, porque ele sempre afoba demais o CC. Ele tá com o Objective Border, acho que ele vai usar. Se ele usar o Objective Border, a Memai vai usar o Sleep. Nossa, se não consigo converter disso. Ai, ai, ai. Nossa, isso aí, mano. Ai, meu Deus. Não converter, foi quase, aquela conversão tava tão certa, a ideia. Zoning time. Ah, o quê? Acertar o J2C ali numa situação super torta no neutro. O Omaru, ele só queria ver o 7-1. Agora ele já tá pronto pra... Foi pelo meme, né? Pra mostrar as verdadeiras caras dele. Dá o cara. Bota deck de trem aí. Deck de trem, Pog. Vai ser do B, cadê um beat? O Hype Train. Cadê o Kush? Ah, é verdade, é Sub Gift e beat, né? Ó, Sub Gift e beat. Cadê os micro beats aí pra gente manter o Hype Train level, chegar no level 2, hein? Adquira beats. 50 beats.
Não, CDB, ela é extra ruim com a Yukari porque ela tem um dash em Vul. A Suako tem um dash que é tipo em Vul. Então ela consegue tipo evitar o início do trem. E talvez fugir do range dele. Nossa, mas até então o Mai tá com bastante vantagem nesse round. Conseguiu um bom land cancel com long limbs ali. Nossa, o Glomar defendeu aquele cross-up, eu não teria defendido. Já 6A, re-jump. Já tô em 6A, mas... bem difícil. Tá conseguindo destacar bastante dano com Diamond Dash ali. E o J8A. O que é isso? Um anônimo? Anonymous Gift deu uma inscrição de grupo 1 para o canal que deu pro Pup Lodge. Valeu, Anonymous Gift. Obrigado, Anonymous. Caralho. We are Legion. Olha aí, só um comentáriozinho de meme. Já estamos no Hype Train nível 2. Não vai ter Bullet Reaction, Dilma. Enquanto isso, Memai ali no seu habitat natural de pressure. Ai, mas... mano, consegui sair. Não, a Bullet tava ali ainda. Ele devia ter usado um CCC ali. Ui, ele tentou um 6-2-3! Acho que foi no input, na verdade. Ah? AirTech. Isso poderia ter sido kill, mas a Ryan não conseguiu reagir rápido. É. Nossa! Apertou o botão, não fez o que aconteceu. Um cross-up. Acho que foi mais ou menos um cross-up aquilo, porque a memória poderia ter ido pra frente também, ao invés de pra trás. Ah, tá. Foi bem ambíguo. Gente, nosso hype tenta tá nível 2. Nenhum streamer chegou nesse ponto ainda na Twitch. A gente tá alcançando o próximo nível. A gente tá fazendo história aqui. Eu acho que repetir o negócio no nome do hype 3. Faria sentido, né? Hype Train é só tipo meio que um streak de subs, gifts e beats. E vai tipo aumentando pra dar hype pras pessoas, pra eles darem mais sub, gift, beat, etc. É tipo um Piccolo Vortex, assim, sabe? Você cai uma vez, aí começa, aí ele faz de novo. E aí as pessoas veem, tipo, caralho, não tem como sair mesmo. Aí ele faz de novo. E o Gensou fica mais rico. E vocês mais pobres. E as pessoas vão morrendo e o Piccolo vai matando. A recompensa é o hype, Luizinho. Eu tô bem recompensado aqui, acessando os fundos do canal Gensou. Excelente, Bé. Ah, só que ele tentou voltar no J5C logo de cara. O BE, os BEs do Omaru, se ele continuar dando esses BEs, ele vai conseguir sair com muito mais sucesso da pressure. Excelente pressure da WMA, Edo. Variando os lows. Massinha aí. O massinha não cansou. Nossa, excelente punish. Excelente punish também. O Kizemi com o objective border. Vamos lá. É, só ignorou. Ok, não. Eu acho que a Suaco lida muito bem com o objective border. Foi uma boa conversão, só não conseguiu o limite. Mas foi boa. Tempest fez a Suaco chegar muito rápido. Aproveitou bem. Ai.
Ai, ai. Excelente, BR. Pera, isso era pra ter dado certo? Porque eu senti que foi muito arriscado. Essa, na verdade, ai. BR foi bom sim. Typhoon vai chegar. Isso é muita desvantagem pro Omaro. Olha, uma run ali, bem dada. Ai, meu Deus! Muito difícil tá aí naquela situação. Árvores. Nossa, é verdade. Ele poder... a ferramenta pra isso. Nossa, Dial As trocando ali. Vermite pode facilitar um pouco as coisas, mas levou, né? Hype Train acabou. Hype Train de sucesso. Você vê algum emote de Hype Train nível 1. Piuí, que é isso? Esses Piuí. Pera, o Baco morreu. Olha o bolho do Tomato pegou essa 2C. Spring Race. Lupon também é mais, mas reset não tem problema porque cancela de novo. Spellcard e continua socorro. Nossa, que BR conseguiu sair. Nossa, mas levou a arvrado depois. Essa é a personagem low tier inviável. Bottom do bottom aí. Ok, a gente bombaram. Situação muito difícil de virar sem ter as cartas na mão. Nossa, levou um hitzinho, já era. Bem, agora a Memai vai permanecer ali no zone, pode ficar de boa. Uou! É, vai combar, só pra defender aí. Monquete com J6A. Ah, meu Deus, não! Se o Mario tivesse esperado mais... Ele poderia ter pego a oportunidade de pegar a outra run. Que aí já continuaria a manter o momento. Mas essa decisão não foi boa ali de upar a carta. Voltei. Minha internet caiu. Ah, vai. Tá 9-2 pra minha mãe? 9-2. Memai com momentos, se isso permanecer assim, ela vai levar da FT10. Uma bandeira sólida. Será que vai ter virada? Começou com a peste do Amaro. Nossa, mas o dash pra frente, 6-6B da minha mãe. Conseguiu evitar e punir ainda. Bom BE pra fora. Vários wins. Não consigo converter. Um triz.
interceptando muito bem ali, né, mas... Ah. É, o Omar saiu, mas voltou ali. Vai se converter disso. Ok. Olha, não sei se era um blockable. Ai, meu Deus. Meu Deus, a pressure. Boa escapada do Omar ali. Continuou defendendo, que não precisava. Ah, meu Maia, acho que não esperava que ele fosse levar o hit ali, né? Só queria continuar. Sim. Boa conversão, acho que ele poderia ter matado se tivesse feito um combo com o 5A ali. Exclamação óptimo. Staggers. Ai, ele tem que dar BR pra fora. Ué, mas... Eu não consigo converter. Okay. Excelente BR, conseguiu fugir. Com o J5A descendo. Muito bom. Tá rolando alto, só com o gameplay. Gente, que do céu. Ok, é. Antes disso, do que não ter punish nenhum, mas conseguiu acertar um bom Okizeme ali com o deck border. Pensei Jade. Só pegou ali. Excelente, Bebe. É no momento certo mesmo. Fica isso de dica pra todo mundo que joga contra Suaco. Esse momento que ele tá dando BE, tipo, é provavelmente o melhor momento que evita o autopilot da Suaco na pressure. Heavy Fog. Se a Suaco não variar, ela vai levar. A pessoa pode ir embora sem ser da vez naquela situação. Nossa, ele tentou bater ali, mas tinha muita bullet no meio. Excelente, vai conseguir pegar com a Han ali. 3k. Com o Ender Optimum ainda. Fez o outro com level 1. Era no Waffle. Se ele tivesse dado o J6C ali, ele teria convertido. O chase dele foi muito bom. As stings aéreas do Omaru, o chase e tal que ele faz, são muito boas. Nossa, se ele tivesse forçado Typhoon ali, teria sido muito bom pra ele. Mas isso é um pouco de maldade que a gente não espera muito tempo começar. Ah. Bom BR da Nemai ali, teve paciência no Redjump também. Tá do Han! Meu Deus! que é isso? E é isso! O Maru realmente não vai deixar, vai levar assim. O Maru vai reagir. Quem acha que o Maru vai reagir, fala, o Maru vai reagir. Um ponto no final. Um ponto final, isso. Com o momento do B, é depois do 5AA. Sabe as pernadinhas dela? Ela sempre tende a mandar bullet depois das pernadinhas. Que é tight. Mas se você dá BE ali, você só vai embora. Eita! Nossa, com violência, ok. É o 5AA, né? Ela trocou o deck. Ela não vai deixar barato. Ela trocou o deck e foi um deck bem diferente também, mas tem esse Metal Ring. E tem o George também. E o Nishaguji. Vamos ver o que a gente espera disso. Boa pressure. Aí. Acho que tá um pouco... Ele só tá afobando um pouco demais enquanto ele tá dando J6A na pressure. Aí tá acabando um pouco cedo demais. Se ele usar as ferramentas todas muito cedo, né? É. Mas sim, ele tá usando todas. George. Ai, meu Deus.
Não precisa ter tanto medo assim. Ah, isso vai ser muito, isso vai ser muito efetivo no Amaro, por causa do respeito dele. Plus, isso é agora. Ela vai começar a pedir BE. É agora que você não pode mais dar BE naquele momento que eu falei das pernadinhas. Porque a Nemai viu que ele começou a fazer isso e falou: não, agora eu vou trocar pro meu BE Punish, que é o Metal Link. E agora tá mais difícil ainda pro Amaro sair. Tá em FT 10 points pra minha mãe agora. É verdade. Oxi, não pegou. Não pegou. Agora não tem mais como, Luizinho. Você só desiste. Excelente uso. Agora vai conseguir aproveitar o Drizzle também. Muito bom. Muito quase bom. 4K. Bastante dano. É, vai resetar. É, Luizinho, tem quem faça BE no Metal Ring. Só que como é um melee multi-hit, é muito difícil. Oh! Bom, deixa pra frente. Então, o Amaro tá com bastante vantagem nesse segundo round. Ele deu um dash off perfeito, ele deu um high jump perfeito ali pra pegar, só que não bateu. Ai, ai, ai. O George. Ai, no! Olha o negativo de cross-up, não tava positivo, actually. Puxou com o George. Ai, errou. Nossa, excelente cancel ali que ela deu com o default das 3-6. Nossa, não tô pra frente. Não matou. Foi suficiente. Vai usar spell, ele quer tirar um restinho de vida dela. Ai, meu Deus! Nossa! Fugiu. E o snipe do 5C. Caramba. F5A. CDJ. Hard land ali. George. Mas bom, J2C ali do... Ai, defendeu. Aurora algo. Foi punido o BE ali. Não conseguiu o limite, não. Um 3. Mas jogando muito. E ainda tem level 5. Vamos ver se a Memai vai chegar a usar esse Mishagud. Ah, isso era punch. Nossa, bom já tatuar ali prevenindo. Ah, esse Koshin-san, eu acho. O dano que ele levou. É, sim, é a construção. O Amaro tá, agora tá no Glimpse. Esse personagem se passando. E o J6A. O que é o J6B? Muito bem jogado ali. Da meu Mai. Caramba. É, muito bem jogado mesmo. 10-3. Eu tô vendo ali uma Suaco decolando pro top tier. Com um anel. Anel de helicóptero. Suaco copter. Deixa eu distribuir os pontos, vamos ver como é que ficou ali. Como que fluiu a economia. É, acabou que a maioria tinha apostado na Memai mesmo. Mas ainda 10 mil do Amaro vai ser... Os pobres, né, vão... perder mais ainda. E os ricos vão ficar mais ricos. Mais um dia aqui no Brasil. E com isso, os vencedores, pessoal da Memai. Pera, o Luizinho que apostou na Memai, mas ele tava torcendo pro Amaro. Torcendo pro Amaro, é. É o clássico. Infelizmente, teve River Mist hoje. Não foram muitos bons, pelo que eu lembro. Sono kokoro
vendo aqui se alguém vai precisar, se vai querer participar da entrevista. Uhum. Nossa, foi bem... Foi bem repleta de... Eu sinto que foi bem dinâmica, assim, no modo como as partidas aconteciam, assim, questão de indo de um lado pro outro, do que ia rolar ou não, das coisas uhum. que um tava adaptando ou não, foi bem legal ver os dois ali, até a questão do Amado, as próprias dificuldades que ele tava tendo ali de sair e tal, fazer, deu pra ver que deu uma melhorada desse próprio set. Legal. É, foi bem cheio de surpresas também pra mim. Como eu não tinha visto os dois, né? Eu fico até bem feliz de ver o nível que eles estão já. Tipo, já que eu nem vi eles jogando, mas eles já estão fazendo tanta coisa boa já. Uhum. E bom. Foi bom de ver. O Maru e o Memai estão em dois chats diferentes. Eu puxei o Memai primeiro, mas se o Memai não for falar, eu puxo o Maru também, já que. Um por texto, outro por voz, a gente faz há muito tempo. Ela disse que não tem nick. Então a gente puxar o Omar também. Ok. Parabéns aí, minha mãe, se estiver escutando aí já. E Omaru, parabéns aí também pelo gameplay que você mostrou, apesar de não ter vencido, mas é sempre uma. Uma barreira a ser conquistada, né? Pra entrar e participar no FT10 e tal. E minha mãe deu um show pra galera. Muito bom. E ainda mais que a gente não tá acostumado muito a ver Suaco, né? Então. Uhum. Foi realmente surpreendente. Falem se estão escutando a gente. Alô, boa noite. Opa, e aí, Omaru? Vai escutar. Oi, Omaru. E aí? Tá subindo normal. E aí, pergunta inicial pros dois, né? A básica de se estavam nervosos ou não. Como é que foi a situação dos nervos, né? Na FT10. Ah, nervoso eu não tava muito, não, pra falar a verdade. Felizmente, foi um milagre. Ah, é? Você tende a ficar muito nervoso ou hoje foi um caso mais específico? Não, acho que foi um caso específico. Das poucas vezes que eu fui em uns torneios menores de Dead Strike ou coisa assim, eu ficava mais nervoso. Aham. Uhum. Mas dessa vez foi mais tranquilo, já que eu não sabia exatamente como que quem eu tava contra jogava, e nem a Suaco assim, tanto uhum. como player, como personagem. E eu fiquei, vou ver que dá, né? Eu só vi. Que bom então, né? Porque usualmente nervosismo tende a ser uma barreira bem, bem forte nesse tipo de evento, né? Eu acho até que é até pior em FT10 do que em campeonato, às vezes, porque todas as partidas são vistas, né? Sim, sim. Né. A minha mãe tava dizendo que jogos são difíceis, que teve que aprender e o cara ir no caminho. Imagino então que tenha sido pros dois essa coisa de aprender o chato o oponente na hora, então, né? Foi. É, vocês eu também não tinham, né? Experiência com o Zwar. É, não tinha ideia como o Greco ia funcionar. É bem normal, porque também Zwar é uma personagem que não é muito jogada e ela é muito diferente também. Sim. Tem que trilhões de knowledge check, alguma coisinha, interação ou outra, que tem que mudar seu modo como você vê o jogo, né? É. Sim, porque realmente parece que eu tô jogando um jogo mais diferente. O movimento dela é muito bizarro, ela pode dar mais dash, aparentemente. Tem um par de surpresas que nem aquela árvore dela mudar de tamanho, coisa assim. É, são golpes diferentes, né? Eu fiquei em choque. Sim, mas eu jogava de vez em quando Counter Strike. É, o pessoal tava tentando descobrir se você tinha experiência em outros fighting games por conta do próprio jeito que você tava jogando e tal, que parecia que você tinha uma boa noção, mas ao mesmo tempo coisas específicas do HTS, né, são mais nele, e aí já tava faltando mais. Acho que isso aplica ao mais geral também, o negócio de Anime Fighter, assim, que eu nunca joguei muito antes. Eu só jogava Counter Strike praticamente, que é o jogo, entre aspas, mais simples, mais direto. Aham. É
Sempre tive essa empacada. Teve uma parte de input que eu tentava usar e não saía. Eu acho que eu apertava rápido demais. Que é a Command Shoryuken lá. Que era passar a rodinha de vez em quando saía. Aham. Uhum. É, isso era uma coisa que eu tava pra perguntar também. Essa questão de como é que tava isso de você não usar o Spin to Win da Yukari, já que é uma boa ferramenta dela, né? Então sim. É isso mesmo. É bastante boa, só que o problema é que só não saía mesmo das horas que eu queria, assim. Acabou que eu só quase desisti praticamente de usar isso. Fico com essa. É, então... Cada um vai no seu tempo pra aprender, né? Tipo, eu lembro de uma manha de quando... De quando eu não tava conseguindo fazer esse exercício direito, questão de quanto tempo você segurar o 6 primeiro, né? Acabar melhorando, mas... É aquela coisa, né? Quando tiver realmente mais... Né, mais consistência nesse input, o cara vai ficar melhor ainda, porque já mostrou muita coisa legal. Uhum, com certeza. E até pra quem vende Anime Fighter, esse jogo ainda é bem diferente, né? Então, não se sinta mal, né? Tipo, é. Muito comum mesmo. Ah, menos mal, então. Até quem vende Anime Fighter, que tipo, ainda é o mais próximo, né? Esse aqui é mais próximo do Anime Fighter, mas mesmo assim, tem muita liberdade de movimento e... Sim, tá muito longe da coisa mais próxima do seu padrão. É, tá longe da coisa próxima, né? Tipo, é complicado. É, uma dica do Yu também é que é a questão de usar a bomb, né? Você usou bomb algumas vezes, mas acho que talvez não tenha saído algumas vezes. Mas em relação a bomb, você pode continuar segurando pra trás e você pode ficar apertando o botão de bomb que é safe, né, no caso. Você não precisa soltar o botão da defesa pra usar bomb. Puta fé. Pior que esse tipo de carta eu nunca tinha muito costume de usar, não. Tô usando essa mais defensiva, assim. Uhum. Tô pegando jeito ainda. Aquela coin mesmo, eu nem sei como funciona direito, na verdade. É, coin... Coin é tipo a system defensiva mais difícil de usar, se me perguntar. É, eu recomendaria mais você usar a bomb, né? E o Hangeki, que é o cachecol, né? Que é tipo também relativamente fácil de usar e eu acho que elas são bem importantes nesse jogo e também é importante contra Suako, eu diria. Porque Suako, como você viu, ela tem uma pressão muito forte, né? É muito difícil saber quando você tem que sair ali. Apesar de que você conseguiu... Descobri quando dá a BE ali, que foi muito bom. Eu até vi que a Memai começou a adaptar a pressure mais no finalzinho ali, porque viu que você tava começando a dar BE nos momentos certos. Eu achei bem interessante a adaptação dos dois nisso aí. Foi muito legal ver o progresso dos dois. Isso é graças à paciência que eu tava hoje, felizmente. Não tava nervoso nem nada, deu pra notar isso aí, tranquilo. Uhum, pois é. Na box string. Sim, e é por isso que é bom também você tá mais calmo, porque você consegue pensar melhor nessas coisas, né? É demais. Implementar o seu jogo. Ó, o Mario tem o seu fã, até o Ult falando aí no chat. Ah, ele infelizmente perdeu o FTDF. Ah, o tempo hoje. Ó, depois você vai poder conferir. E a stream lá no canal do Gensou Arena, só procurar pro Gensou Arena no YouTube, que a gente posta lá direitinho. A gente posta todas, é. Mas... Ok, o CDB tem uma pergunta pra Memai. Ele perguntou, a primeira personagem que você pegou pra aprender foi Suako? Foi muito cursed de se acostumar com o movimento não ortodoxo dela? É, novato que pega Suako, a gente sempre... É algo mais comum do que a gente se espera. Sim. Porque as pessoas já pegam um jogo diferente e ficam tipo, nossa, eu vou pegar esse personagem que é mais diferente ainda. E não são muitas as pessoas que se adaptam. É um pouco triste até, tipo, a Suako é um personagem que as pessoas pegam um pouco no início. Mas tá sendo bom que a Memai tá mostrando que ela não faz parte... Dessa maioria que pega Suako e dropa o jogo depois. É. Tá mantendo mesmo, tá treinando, tá fazendo os negócios direitinho. É, eu achei muito legal ver o gameplay dela. E como o Mario tá falando, é porque realmente acaba sendo muita coisa, né? Pra você aprender sobre o jogo e além disso tem a questão do próprio personagem também. Meu Deus do céu. Tem aqueles personagens que você aprende melhor o jogo e tem aqueles personagens que você aprende
só o personagem, né? E Suako é uma daquelas que você aprende mais tipo, só o personagem. Mais do que o jogo geral, né? Tipo, você aprende a jogar o jogo. Vou mandar aquela minha imagem lá da tia Alice de aprendizado. Eu ia fazer... A gente ia fazer uma chart disso. De qual personagem é bom pra aprender o jogo, qual personagem que você aprende só o personagem. A gente um dia faz essa chart. É, ela falou... Antes mesmo de jogar online, já tinha interesse em Suako, mas não me acostumei na época. Quando fui jogar com outras pessoas, Esanai, Heimo e Oku... Depois de um tempo Suako, basicamente nessa ordem. Ah, sim. Você chegou a usar outros personagens também e tal, dá uma respirada, né, em outros. Agora eu só uso Suako. É bem, pelo menos você deve ter pegado o fio do jogo um pouco com as outras personagens, né, antes de ir pra essa caverna que é a Suako. O poço sem fim. Mas eu queria perguntar, eu tinha te falado, mas eu queria perguntar também pra minha Maia se a troca de deck dela no final do set foi porque ela viu que o Omaru tinha adaptado a defesa pra dar BE no terceiro hit do Daiwa. Porque você trocou o deck pra Ancient Metal Ring, que é a skill meta BE Catcher, né? Foi isso mesmo, né? É, bacana. Você começou então usando Long Limbs e Jade, mas porque você queria jogar num zoning assim, queria ver se ele ia continuar defendendo a pressure. Foi mais pra pegar esse conhecimento, assim. Ou é porque você prefere essas skills também e você queria começar com elas? Normalmente uso lasers e Jade quando o CC não ganha do snipe do oponente. Que é o caso contra o Yukari. Ah, sim. É o caso contra a maioria dos personagens. Até porque o CC da Soco não vê, não tem ninguém assim. É difícil. Mas de fato, a Yukari é um problema esse em relação à zone. Mas eu não lembro agora se Jade... Que Jade passava o laser da Yukari, né? É, eu acho que sim. É, eu acho que sim. É, mas ainda assim, o laser da Yukari é bem forte. Ainda é uma pressão de neutro bem, bem intensa. No próximo, no próprio... É, no corner ali, do jeito que ela tava usando, às vezes pra cancelar e tal, que, assim, justamente talvez não seja tão efetivo... Em alguns jogadores mais avançados que consigam perceber ali pra dar high jump, alguma coisa assim. Mas tava funcionando muito bem naquele contexto de dar um J44 e aí usar, fazer uns baits assim, né, de pessoa de mesh, coisa assim. Cancelar o Jade japonês. É, o uso de Jade foi muito bom. Laser na pressure pra garantir que o oponente tá acordado. Ah, é, porque não é tight, né? Então é uma coisa que meio que surpreende às vezes. Você só taca de surpresa assim, tipo, o oponente não vai fazer nada? Eu vou continuar a pressure então. É bom no quesito de variar e deixar algo mais perigoso psicologicamente, né? Mesmo que não seja algo que vai ser necessariamente tight, que vai dar mais dano em homem. É. Uma pergunta pro Omaro. Você tinha começado o jogo com o Heimo, né? Falando agora das personagens que você escolheu. Você pegou... Foi primeiro o Heimo? Eu queria saber, na verdade, qual foi a sua primeira main. E também se você pegou o Yukari depois porque você preferiu a personagem agora e queria dedicar mais com ela. Como é que aconteceu? Ah, quando eu tinha começado o jogo lá no primeiro torneio que teve esse ano, acho que é de Renascimento, eu tinha começado com Yomu. Ah, só que quando eu fui entrar nesse negócio mesmo, fui pra Heimu, porque, sei lá, ela parecia
em teoria, ser algo mais básico, coisa assim. Mas... Uhum. É que ela cobrisse muita coisa, sabe? Uhum. E acabou que eu fiquei um tempo com ela, pedi um... É um par de combo, pressão e tudo mais, mas eu preferi ir pra Yukari, porque... Eu acho que por ela ser um boneco mais grande, ela combinaria mais com o fato de eu jogar de Helena no Lotus Strike. Que era um boneco de botão grande, assim. Aham. Uhum. Mais Zoner também. Acho que não tem projétil, mas a ideia de Zoner tá lá. Ah, uhum. Faz sentido. Acho que daria pra considerar, eu não conheço exatamente a personagem do Third Strike, mas também poderia considerar o Ku, né? Que é uma personagem, tipo, que é a personagem grande, assim, que tem, tipo, botões muito grandes, muito dano, só que é mais lenta, não sei. Sim, eu tinha considerado um bocado ela, mas eu não gosto da movimentação muito dela. É, parece que ela tem um dash rápido, o começo dele aí é bizarro e tudo mais. Uhum. Sim, a ideia é que ele é um dash punível, mas quando ela engata é rápido, é um movimento mais diferente mesmo. Sim, sim. Pra Yukari, já que ela parece mais tradicional no movimento, mas se ela for só pesadinha... Agora eu tô treinando um bocado com ela. É realmente mais de boa de entender o jogo também, eu diria, Yukari. Porque você tem um movimento, apesar dela ser mais lenta, né, que a média, você consegue entender melhor como se move, como usa bullets, porque as bullets dela são muito boas também. Acho que dá pra ter uma boa ideia mesmo. Mas também tem que lembrar que ela é uma personagem bem focada em pressure. O meter dela usualmente é usado pra pressure, né? Então, tipo, tem que ter essas pequenas adaptações também pra personagem. Uhum. Você aprendeu um setup de quando cancelar ali algo no CC, na RAM e tal, vai melhorar bastante ainda mais as suas strings. Isso é o jogo em geral, né? Sim, isso falta olhar mesmo. Eu tenho Blockstream, acabei não olhando o documento que nem eu fiz com a Raimu. É, e o cara eu acho. É, daí o cara não vi documento. É, e o cara eu acho que tem bastante, inclusive. O Eremes mesmo é o nosso... Nossa referência de conhecimento de Yukari aqui, né? Então, tipo, ele deve ter um monte de documento que fala de pressure de Yukari também. É uma coisa que vale a pena olhar, porque a ofensiva dela é muito boa mesmo. É um dos fatores fortes da personagem. Uhum. É, mas alguém tem alguma pergunta? Vejam aí isso. Antes, senão a gente vai passar pras lendárias. As perdidas. O Luizinho tinha me chamado ali, mas ele apagou a pergunta. Eu só falou Mario, né? Ele falou Omaro. É o Luizinho, então. Ele tava respondendo 56. Ah, tá. Bem. Então eu acho que eu farei as últimas perguntas da noite. Já que ninguém vai ter nada pra falar, apesar do Yugano estar digitando agora, eu vou esperar. Ele disse que ia perguntar algo, mas não consegue lembrar. Bem. Mexe. Permite as lendárias, Yugano. Beleza, então. Primeiro, Memai. Tio White. Today é 8h35 PM. Qual que é a sua sobremesa favorita? Sorvete de chocolate. Pera, alguém sorvete? Mais tinha falado de sorvete, né? O Poker High Jump falou que... É, quer dizer, o Poker falou... Por conta do meme do Napolitano. É, ele preferia sorvete de chocolate, mas não lembro se sorvete era a sobremesa favorita dele. Aham. Uhum. Mas então chocolate é seu sabor favorito? Uau!
Rodolfo tá em negação. Ou chocolate ou baunilha. Baunilha é... Eu concordo um pouquinho mais. Não que eu odeie chocolate. Mas de fato é bom, de fato é bom. Baunilha com... uns pedaços de chocolate. Baunilha com creme de chocolate. Creme não, é... calda, isso. Nossa, calda quente no, de chocolate no sorvete era muito bom. Eu acho tão bom, né, caramba. Eu não sei mais o que é isso, já que tem, sei lá, 10 anos. Tá, agora, Omaro. Antes de fazer sua pergunta, acho que o Terwolt acabou de te pedir em casamento. Parabéns. Quer dizer, parabéns. Depende da resposta, né? É. Ele pediu casamento. Ele pediu por favor. Como que você rejeita um cara dele? Eu não acreditaria. 17 pessoas estão. Aceitar ou aceito. O negócio tá falando sério, eu tô estranho. Aê! Aê, parabéns. Depois convida o Gansão inteiro pra sua lua de mel. Direi. Mas antes, responda-nos qual é a sua sobremesa favorita. Potencialmente o sorvete de napolitano, acho que tem os três gostos. Uhum. Ou aquele iogurte que vem com os fragmentos de fruta do sabor, tá ligado? Eu acho que sei. Eu acho aquilo excelente, bem e é saudável. Tem uns pedacinhos de fruta, né? Sim. Eu só sei um de... Tem sabor mesmo, tem de morango. Que é de morango. É, eu só consigo pensar no de morango agora, como você que falou. Que é muito bom mesmo. Sim, excelente. Aham. Uhum. Nossa. Mas então, no napolitano, seu sabor favorito é o morango? Ah, não, normalmente não. Você gosta dos três igualmente? Tem algum que é renegado? Não, só o morango fica um bocado embaixo da média, porque normalmente ele é meio fortinho demais. Muito doce, eu acho. Uhum. Independente de qual marca que for. Isso é verdade, tem uns bagulho de morango que é muito doce. Mas apesar os outros dois sabores que vem normalmente é bonzinho. Só o morango que... Dependendo, né? É. É bom que você tenha disponibilidade ali. De qualquer um, às vezes você não tá mais afim de algum, você pega só de um lado. Sim, sim, excelente por isso. Ter suas opções assim. É bom pro seu humor, assim, né? Tipo, tô sentindo agora só esse aqui. Mas, cara, esse iogurte, eu tô tentando lembrar, tipo, onde que ele é vendido? É, tipo, num pacote assim, tipo. Não é um daqueles iogurte pequenininho assim, não, né? Não, acho não. Que é um copo de, sei lá, uns 400ml de plástico. É, um negócio mais vetinho, um copo mesmo. É grandinho, velho. É feito pra encher mesmo. É, eu tava pensando nisso. Apesar de eu saber mais ou menos, eu não consigo pensar na imagem do negócio. Ah, é, tu pode pensar num pote de requeijão, só que dentro tem iogurte. Aham, uhum, é. Sei. Um bocadinho maior tem iogurte, tem os fragmentos do sabor da fruta. Tem algum outro sabor além de morango? Tem sim. Dos que eu comi, eu lembro de ter morango, coco, pêssego e... Ah, caramba. Tá, eu consegui ver isso. É mais algum. É, isso deve ser muito bom. É, muito bom. Mas eu acho que então é isso só. É, gente, agradecer novamente aos dois participantes aí, jogadores, e eu não sei como é que foi a marcação desse negócio, mas o Raguinho chegou bem subitamente pra mim, então se foi imediato pra vocês também, então valeu, me desculpa aí se foi realmente muito em cima. Muito em cima da hora, qualquer coisa. Não, tranquilo, foi bacana de participar. Eu não vejo muito vocês assim no jogo, porque eu mesmo não tenho tanta atividade nos que vejo eles, mas queria falar que gostei bastante de ver os dois jogando e tal. E nos próximos eventos, assim, no que rolar, se vocês puderem participar, seria ótimo. Sim, igualmente. Valeu mesmo, gente. Eu que agradeço. E aí a gente vai ver pra quem nós da raid. Quem que tem disponível isso? Então, a gente tem uma FT10 de Mortal Kombat.
Tem o Yori, como sempre. Jogando retrô. Tem o Denedon no Tekken 7. Aí tem uns 58 canais de Street. Skullgirls parou de streamar? Deixa eu ver, porque eu achava que eu tava... Eu achei que eu tava seguindo, mas... Deixa eu ver. É, não tem nenhum ao vivo dos Skullgirls agora. Skullgirls vai. É, tem Street Fighter, Strive, Mortal Kombat. Tem o Kuririn de regata, mostrando Dragon Ball FighterZ. Tá rolando Dragon Ball FighterZ na Evo. Onemi? Onemi? Onemi tá streamando? Tá streamando o FZ? F Onemi, tá ao vivo. Comitê Machal Banana FZ. Ah, bora lá! Bora, bora, claro. Aos nossos Tasso Gods aí. Tasso Friends. Espero que não seja no final, porque eu só tô vendo a cara lá do negócio. É. Valeu todo mundo aí que assistiu. Valeu, gente, pelo hype train, pelo sub, pelo hype train, verdade. Muito bom, gente, muito bom. Vamos vocês lá, beijo. Vamos ver o que o Onemi fala.